Galera, nós estamos começando mais um episódio do Na Mesa Podcast. Quero agradecer quem tá se inscrevendo no canal, deixando comentário, é, curtindo, deixando like aí pra gente. já quero pedir para se você não se inscreveu, se inscreve aí no canal, deixa um like, deixa a opinião aí no comentário para quem vocês querem trazer, né? Quem que vocês querem que a gente traga aqui no programa, que a gente vai estar tá convidando, tá trazendo as pessoas. Tô sempre lendo os comentários aí, tá bom? Meu nome é Ricardo, estou sempre aqui com vocês nesses episódios e quero falar dos nossos patrocinadores. Nosso primeiro patrocinador aqui, a Croct. Tá aqui, gente, a Croct tem biscoitos sem glúten e sem lactose. O mais crocante, o mais gostoso. A fábrica é daqui da nossa região mesmo. Tá? Quero mandar um abraço aí para o Davi que está lá nos Estados Unidos, nos assistindo aqui. Um abraço para Cida, si, galera lá da Croct. Galera, Croct tem nos melhores supermercados aí é, próximo de você, pode procurar, com certeza você vai encontrar Croct, tá bom? Se você encontrar, tira uma foto, me marca lá no Instagram, que eu vou repostar, vou mandar lá pra galera da Croct, tá bom? Esse kit aqui já é pro nosso convidado, um presentinho pro nosso convidado. Tem mais, tem mais presente. Quero falar aqui também, ó. Da de Casa Produtos nos trouxe aqui ó um cookie tem aqui uns uns suspiros também quero falar da de casa produtos tô até com uma colinha aqui ó porque a lista é grande ó a de casa produtos faz geleias artesanais geleias premium é, sem conservante tem de morango com pimenta geleia de pimenta abacaxi com pimenta eles fazem suspiros também granolas cookies então tô deixando o Instagram deles aqui, tá bom? Entre em contato e vou falar. ó, Sou cliente, fiel. Gosto de todos os produtos, tá bom? Sempre tem lá em casa, nunca falta. Então, entra no Instagram aí e dá um confere lá no de Casa Produtos, beleza? E quero anunciar: vocês já sabem quem é, mas o nosso convidado, o Es Guimarães. Seja bem-vindo, cara. Obrigado. E já vai chegar ganhando presente aí, ó. Obrigado, como eu não tem paciência, já eu já vou te tirar. Se eu não gostar, eu já fala ao vivo, né? É isso aí. Vixe, ter... responsabilidade agora, hein? Aí, aí, ó. Já pode comer já? Pode, à vontade. Se não pudesse, eu ia violar a lei. <laughs> hum... E aí? Ó. O que é isso que tem aqui dentro? Gostou? O que que tem aqui dentro? Esse aqui é de quê? Cacau Black. Cacau Black. Recheio hum. de laca com óleo. Muito bom, come aí. Caraca. Vou morder aqui o seu, pode? Pode. Só não escovei dentes hoje. Tô brincando. Exatamente. Mas é gostoso, né? Ó, <laughs> cara, muito bom. Ó, eu não tinha comido desse aqui, não. Isso é gostoso. Ó, bom demais. Hum. Tem mais cookie aqui, ó, da de casa produtos. Tem uma torradinha aqui. Tem um. um... Suspiro. Tem um. Suspira. É. Entendeu? <laughs> top, Suspira. top. Entendi, entendi. Entendeu, né? Ó, esse kit aqui também é seu, mas deixa aqui por enquanto, tá? No né? final você leva. Assim, não, não como... vou meter a mão, tá não. Tá bom, obrigado. De nada. <laughs> Toma Obrig... um refrizinho aqui. Obrigado pelo convite. Vamos fingir que eu não me convidei? Obrigado <laughs> pelo convite, né? Por estar chamando a gente aí. Prazer não, mas é estar aqui. É um prazer, aqui. cara, te receber aqui. Valeu. É... Valeu, produção, estamos junto. Tem uma, uma, Valeu, toda, uma equipe, toda uma galera por trás aqui, né? Uhum. Nos bastidores. Toda uma galera, literalmente, literalmente né? né? Literalmente, né? Literalmente. Acabou, acabou de comer uma uma pizza, né? Você tava zoando o, o nosso convidado anterior aqui, né? O Wesley então, Schmidt esteve aí, teve um biscoito de água e uma água <laughs> para ele, tá? Eu cheguei, a mesa tá cheia, tem pizza ali, ó. Temisa farta. Tá? Convidados, tá e convidados, né? convidados e convidados. Convidados e convidados. Claro. E nós Sobre estamos recebendo o convidado direto do Veneza. Ah, Veneza. Né? Isso aí. Veneza. E... O anterior aquele lá que a gente gosta de ouvir você falar. Vale do Aço. <laughs> Sou do Vale do Aço. O rasga. Eu falei que a partir do momento que eu começasse a dar uma guinada na minha vida, <laughs> eu ia fazer igual Gnaldo que Porque Gnaldo é do Inhapim, ficou famoso falou que era de Caratinga, que é maior. Eu Ele, falei... era Ele era de Ele era de do Santo Antônio. Aí morreu e falou que era de Caratinga. Aí eu falei a mesma coisa, eu vou ficar famoso, não fiquei aí, não, mas tô gnando. <laughs> eu não sou de chapê, eu sou do Vadoaço. E ninguém nunca descobriu que ele era Não, Descobriu, pinga. né? Tem família dele lá em São e tudo. Não, mas o, o restante do Brasil. Aí morreu o cara De Caratinga. <laughs> eu, sou, eu vou fazer a mesma coisa. <laughs> Brincadeira, mas diretamente do rasga, sabe? Diretamente do rasga, sabe? Cara. O que, que é o rasga-saco? Explica pra gente o que, que é o rasga-saco. Cara, rasga-saco, pra, pra galera do Vale do Aço ter Dimensão, é, é mais ou menos. É, é o Bom Jardim. Galera, não Bom Jardim daqui. É mais ou menos o Bom Jardim. Todo <laughs> mundo um pergunta, Não, porque você fala tanto Bom Jardim, porque você zoa tanto Bom Jardim, porque é a mesma coisa do lugar de onde eu vim, velho. É o mesmo. É a mesma infraestrutura. Tá? É a mesma coisa. Então, eu vim lá do. do rasga-saco, é uma vilinha lá, uma rua. Mas esse nome, rasga saco, surgiu de onde? Então, surgiu de um, de um camarada, né? De um ser humano que não tinha psicológico em dia. Morava lá na minha rua e ele foi uhum. trair a, a bendita da esposa dele numa casa de, de mulheres solteiras. E aí, <laughs> de, de primas. De primas. <laughs> e aí a mulher descobriu e, literalmente, ah, mentira. né? Mentira. Rasga saco. Bom, essa é, é o que falam, né? Aí ficou. É, ficou, ficou o nome. É o que a Maria fofoqueira lá da minha rua conta. <laughs> Isso aí, é a rua ou é o bairro o. Ou... É a rua, é a, é a rua, Egênio Fernandes. Ah, é Ingênio é, Fernandes, tá. a rua, né? Mas o meu uhum. pedaço, que ele, que ele é, é. A rua é toda asfaltada, pra você ter uma noção. O meu pedaço rasga saca cheio de broquete. Uhum. Entendeu? A gente é tudo. Só, só a sua só rua. Só a minha parte ali. Ali parece que fizeram um, um negócio ali que a rua... Ela não, não, não vai evolui, frente, não, vai não pra... evolui, a sociedade evolui. a rua Depois de do rasga-saco, nunca mais. Não tem. Ela é igual a Caverna do Dragão. <laughs> Entendeu? Wes, é, a gente gosta de saber aqui da história, do início, de infância, desde a infância, pode assim, contar com detalhes. Como é que foi a sua infância lá em Apim? É, como é que foi o seu, seu crescimento? Como é que era o Wes, criança lá em Apim? Cara, então, é, eu. Tô morando agora em Patinga, né? Uhum. Só que eu convivi aqui. Minha infância foi toda no Horto. É mesmo? É, lá no psiquiatra, José Mol. <laughs> Tinha um psiquiatra que vocês conhecem. <laughs> José Mol? Inclusive, José Mol, se você ainda estiver vivo, não sei. Né? Ele que me atendia. Na época, eu frequentava muito psiquiatra. Eu não tô brincando não, menina rima, né? <laughs> Nós tão dando fala aqui, era. <laughs> Juro. Meu dentário hoje que eu comi. Tá, não. E o meu? Tá, é. eu. Brincadeira, eu frequentava o outro no psiquiatra quando eu era mais novo. José Mol E aí ele, ele que me receitou lá uns, card, uns cadernal pretos, uns negócios. E aí a minha infância foi bem conturbada. Eu fui bem, uma criança bem levada. Sua mãe te trazia aqui. Trazia na força do ódio. Ela tinha que arrendar a casa, porque ela tinha que prometer pra mim que ia me dar um negócio pra me vir, senão não vinha. Entendeu? Fazer umas promessas. Então, eu era uma criança bem levada, então eu não tô brincando, eu frequentava psiquiatra, uhum. psicólogo. E aí, é sempre fui meio assim, né? Fora da casinha, né? Mas por que? Você era aquele menino espivitado, assim? É, né, falta de. sendo educação. É, Coro, falta de couro é. mesmo, entendeu? E uhum. aí, eu fui crescendo assim, fora da casinha, como sempre. Uhum. Fui até hoje, né? Só profissionalizei hoje em dia, né? Mas desde criança você já era, tipo assim, o pessoal já te via engraçado, achava graça de você? Como é que era? Desde criança eu fazia os outros rir. Desde criança. Ou pro bem ou pro mal, o rio ri de mim. De um mim. jeito é, é, um ou né? de outro. De um jeito de outro, o rio de mim. Eu sempre procurei isso, né? Na escola, eu sempre fazia o teatro. Isso teatros. era natural, seu? Era, era natural. Na escola eu fazia teatro. É, na escola eu fazia, eu que puxava as frentes de tudo, né? Fazia uhum. espaçada, era, era sobre isso, né? É, naturalmente. Naturalmente. Desse jeito, né? Desse jeito. E o pessoal já falava alguma coisa? Falava tipo assim: ah, vai você tem que ser comediante, ser, ser engraçado. A galera comentava alguma coisa com você? Não, mandava ser internado, mandava eu, eu fui procurar um hospital psiquiátrico. <laughs> Levava né? pro outro lado. Para o né? outro lado. Aí, eu, não, porque não tinha na época, né? Esse, esse lado. Não. Essa peste pode virar uma coisa na vida, não. Essa peste tem que se tratar. Era assim que a galera via, entendeu? Uhum. Mas eu procurei o lado da arte, né? E aí deu o que deu. Colocar sua energia né, no, no, nesse... no algo que, que, que der dinheiro. <laughs> E, e lá, lá em Apin, você morou só em Apin ou também morou em Caratinga? Não, em Apin só. Só em Apin. Nasci e cresci lá. E você trabalhava com o que lá? Antes de. Porque hoje você vive como influencer, você vive da comédia. E com o que, que você trabalhava antes? Hoje eu, eu vivo de influência comédia e na sexta-feira no Veneza 1. Tá? <laughs> É para quem não sabe, inclusive às nove e meia para quem quiser encontrar não trabalho, tá? Você tá lá no Veneza, na esquina ali do no Poço Ipiranga. Sou eu. Daquele, é, daquele, supermercado ali que você comprou aquele faltou sacola, que você comprou o papel higiênico. Não ali, ali, é o dois, né, não? Ali é o dois. Ali é o Veneza dois, né, não? Ali é Veneza dois. O Veneza um é lá, depois da rotatória, do outro lado onde tem as casas dos solteiros. Ali é Veneza dois ou é um? É. é? Não, no Garcia é dois, amor. Ali ah, É onde tá eu né? moro. você eu... é, tá ligado, conhece a área. Ah, no outro, que eu. Entendeu? Hum, então não é ali a esquina que você. Não, não, eu trabalho lá. Mas eu trabalhei já com muita coisa, velho. Já trabalhei em loja de colchões. Vendia colchão, eu era vendedor. Hoje em dia o proprietário tá namorando a minha mãe. Eu trabalhei em supermercado. Trabalhei como é, sacolista. Já trabalhei mecânica de carro. E o último foi mecânica de. Ah, vendi salada na rua também. Você mesmo fazia? Eu mesmo fazia, eu e minha mãe, a gente vendia na rua, assim. Eu pegava a bike e vendia. E a última foi na oficina de refrigerados, né? Eu montava ar-condicionado. Até que veio a pandemia e me deixou desempregado. <laughs> A, a empresa fechou já ar condicionado não, te, mandou, o mandou embora né embora. mandou embora não tava é, foi naquela época bem no começo que fechou tudo né uhum. aí eles mandou embora porque não, não tava monetizando mandou embora e eu fui gravar e deu bom e eu não aí na hora que voltou depois eu não eu não voltei eu preferi investir no, nos vídeos, nos vídeos uhum. antes a gente entrar nessa parte né atual dos vídeos é o que, que sua mãe falava tipo assim é, você já dava algum indício nessa, nessa. Você já tentava a vida assim? Postava alguma coisa? Quando você trabalhava fechado, você postava alguma coisa? Já fazia alguma coisa na internet ou não? Ou Cara, só tinha sua rede social normal? Não, é normal, não postava não. Eu tinha hum. vergonha, eu tinha, eu tinha muito medo, eu era travado, sabe? Ficava com medo que os outros iam falar. Aí eu falei assim, eu trabalhando aqui depois, e postando os vídeos. Ou é um ou é outro. E eu tinha vergonha também, velho. Uhum. Então não postava não. Só depois mesmo de perder o emprego que a galera toda... Uma... Parece que na pandemia todo mundo se sentiu muito sozinho, né? E Sim. começou a gravar e eu fui na onda. Só que eu fui de uns um uhum. jeito diferentes. O povo fazia... Na época o povo fazia receita, esses trem tudo. E eu fazia uns vídeos engraçados lá. Foi... Mas, mas como que você começou? Você foi... O gra... que, que foi seu primeiro conteúdo, assim? Quando... Caramba. Você começou a perder a vergonha assim mesmo de gravar. Ah, comecei a dublar uns rios. Uns, uns comecei a dobrar, uh, dublar uns rios. Na época não tinha rios, né? Foi uns uhum. TikTok. Acho que foi isso. Comecei a dublar uns TikTok e fui passando no Instagram. Aí a galera foi dando ibope para aquilo. E eu fui, fui indo na onda, uhum. né? O, o seu TikTok, você tem, hoje é maior do que. Tem mais seguidores do tem. que o Instagram? Lá tem 630 mil, eu acho. 630 mil e lá como que estourou lá no TikTok você foi postando foi organicamente foi os vídeos foram explodindo como é que foi foi pacto com o <laughs> ah, não era para ser verdadeiro né? <laughs> ah tá Nem tudo, muito né? trabalho <risos> duro <laughs> cadeira é, lá é pô lá eu, eu eu tipo assim no TikTok hoje em dia a plataforma do Instagram é um pouco mais é, rígida, né? No TikTok vale tudo, não tudo, tudo, mas assim, no TikTok você pode lançar e as coisas viralizam muito fácil, né? Muito fácil. Entrega Isso. melhor, entrega do que melhor, o Instagram. né? As diretrizes de entrega é muito melhor do que a do Instagram e lá eu, eu, eu lanço de tudo, velho. E aí assim, viraliza direto e eu fui com a, ten... com, com a frequência do, dos, virali... dos vídeos viralizados, eu fui jogando um em cima do outro fui. Construindo, hum. né? Os seguidores. E, e lá você tem uma frequência maior lá hoje ou no Instagram? Hoje no Instagram. Não. Eu tinha muito no TikTok no começo, porque é, ambos estavam no mesmo patamar, né? Em questão de, de trampo. Hoje em dia o Instagram ele me consegue me monetizar, consegue me manter, né? Aham. Então eu tenho que priorizar mais essa plataforma. Mas também não saio, não fico totalmente fora do TikTok. Eu também tô atuando lá, inclusive. Um vídeo que eu postei semana passada bateu 3 milhões lá no Shopping do Vale. Uhum. Então, é, tô sempre postando lá também. Massa. E como que, véio, é, tipo assim, é a, a sua inspiração? Você, você tem alguma coisa que você faz que você consegue, tipo assim, ah, eu vou me concentrar pra gravar isso? Ou as coisas fluem, assim, naturalmente? Você tem algum processo pra gravar? Como é que é? Necessidade. Né? Eu acordo Renata... todo dia, desde que eu tô pobre, e assim, não tem que ir. Eu vou e gravo, porque eu sei que se eu não gravar, vou continuar ali, ó, no, no Veneza, no, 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 no Rasga saco. Então eu me inspiro nisso, na minha conta bancária. Eu acordo, abro a caixa, tá pronto. Vamos me inspirei. Gravar. É isso, entendeu? E aí eu só meto o pé, vejo alguns <laughs> vídeos no Instagram, no TikTok. E porque, lógico, né? Nem tudo é a gente mesmo que. É claro que a gente pega uma colinha, né? Uhum. E eu me inspiro, mas faço sempre do meu jeito. Tento ser mais autêntico possível. E, e tem alguns também que, que dão as ideias do água agora. Tô conversando com você, você vê uma ideia aqui, o tu que eu tô fazendo, anota a ideia aqui uhum. e joga depois, entendeu? Entendi. E quem são suas inspirações, assim? Pessoas que você vê que você gosta do, do conteúdo, que te inspiram, tipo assim, pô, esse cara é massa, é legal o conteúdo dele. Paulo Gustavo uhum. e toda a galera da do Vai que Cola quando para mim fazer meus conteúdos, eu estudo o programa Vai Que Cola. Ah. Eu vejo os episódios, vejo... É porque o meu nicho de humor é aquele nicho ali do, do, do multishow. Entendi. Né? Vai Que Cola... É... Aquele estilo sai de baixo. Sai né? de baixo. todos aquele ali é, é um nicho que eu sigo, né? Ah. Então eu estudo esses vídeos, mas o Paulo Gustavo é uma grande inspiração. Muita gente fala assim, você copia ele. copiar não, eu... eu... Minha inspiração, uhum. entendeu? E, e isso te incomoda? A galera falar que você copia não. ele... Não, incomoda não. não. Porque é uma é uma inspiração para você, uhum. né? E mas porque a galera todo mundo gosta de criticar. Sim. Né? Tipo assim, trazer para um lado que talvez não é. Isso nunca te incomodou? Nunca? Não. Já teve alguma crítica dura, tipo assim, a galera, ah, às vezes quando vem um sem noção, né? Fala, ah, você tá copiando e tal. Mas não ligo muito não, só é. só faço meu trabalho, só. normal, né? Normal. Você veio para Ipatinga agora, você tá morando em Ipatinga. Né? E, e como que foi essa, essa transição de Ipatinga para cá? Você tinha comentado comigo que você já tinha morado em Ipatinga antes, né? Uhum. Na, antes de morar aqui agora, você já tinha morado? Em qual época que foi? Foi é, na época que eu, te, que eu vim para estudar. Eu ia estudar no Pitágoras uma vez. Mas aí eu, eu vim fiquei dois meses só. E falei assim: ah, não, não é pra, não quero isso, não. Você ia estudar o quê? Eu ia tentar o odonto, né? Vestibular e tal, né? Uhum. Mas, mas aí, não, porque meu irmão fazia na época. Aí eu queria muito fazer também, né? Só que meu pai e minha mãe estavam morrendo pra pagar dele. E lá em casa, casa de pobre é assim, Ricardo. Vou te explicar pra você que é pobre. <laughs> na casa do pobre, ou é um ou é outro. Entendeu? E quando escolhe um, ele forma primeiro pra ajudar o outro irmão. É assim que os pobres fazem, tá? o segundo. Entendeu, Ricardo? <laughs> Eu e não aí, sei com... porque eu não sou formado, entendeu? Mas é rico. Não, também. É sobre não. isso? Não, mas seu carro fala isso por você. Não, você não mas precisa é falar. Tá boletado. É mas aí, gente, me, meus pais estavam morrendo pra pagar do meu irmão e, e eu sabia que não ia dar pra mim. Aí eu falei assim: ah, vou lá tentar fazer um vestibular, tentar ganhar um emprego, né? Uhum. Aí eu vim e não deu muito certo porque. Aconteceu uns negócios aí. É. Que negócio? Ah, cara. os negócios amorosos. É? Umas coisinhas. Deu briga. Uns detalhes. Aí eu tive que ir embora. Saia correndo? É. Hum. Mas isso aí, né? <laughs> Vamos evitar processo no começo da carreira? Vamos! Bem no início, né? <laughs> Posso contar o <não>, processo, vai. <laughs> <bem. risos> Muda de fonte que eu tô ficando constrangido. Qual câmera? Olha. Qual que é a Tore. primeira letra do nome? <laughs> teu um cu. <laughs> vai, é... Cookie! <laughs> hum... Cookie. <laughs> Brincadeira. Mas pode comer mesmo. Então, muda a pauta. Eu lembro, tô lembrando aqui. Mas eu vim morar aqui antes da pandemia. Aí depois eu voltei. Ficou dois meses só. Uhum. Saí devendo aluguel ainda. O menino foi lá na minha porta cobrar. Pagou já? Me acordou num sábado, toré, nove horas da manhã. Ô oh, raiva. E minha mãe não sabia nada. Ele, minha foi... Mãe... Ele foi lá no Iapim? Uhum. Saiu daqui pra ir lá. E no, no, sério, não sabe nove horas. Eu acordei, tava ele e o pai dele. Falei, puta que pariu. E minha mãe, minha mãe sem entender, não, porque minha mãe já tinha me dado dinheiro para pagar o aluguel, eu gastei, né? O <laughs> que não tá acontecendo? falei, nada, mãe, fica aqui. E minha mãe foi atrás, me, me cobrando, velho. O que, que você arrumou? Você virou o dinheiro, né? Aí minha mãe foi e pagou de novo. De novo. Tirou o arroz e vocês vão Eu lembro que você me contou. É, um pouco, você falou que você tinha sido atropelado aqui em Patinga? Fui, aqui no Pitágoras. É o que, que aconteceu? Tinha, hoje, em dia, hoje em dia o Pitágoras ele, não, ele desativou, né? Desativou. Mas na época tinha ali a, ah, a, a tá faculdade. Ali. É Aqui, ó. Aqui, é aqui frente. Aí é. eu fui andar de bike, aí passou uma moto e me atingiu. Uhum. E lá nem Niapim, assim, né? No Iapim, quando você sofre um acidente, você levanta e tchau, tchau. Perigoso o motorista nem parar, né? Aqui você não pode se mexer, né? Então um negócio assim não tem? É porque, na, na verdade. Eu tenho que esperar é... o SAMU, mas eu tava intacto. Eu me bateu, eu já saí levantando e uma velha. Você não vai ser esperar o SAMU. Mas, gente, eu tô intacto. Não, mas eu tenho que esperar o SAMU. Fiquei uma hora ali naquela na rotatória. O, deitado o Ricardo, ali? Deitado. O mundo passando, o Anderson de helicóptero passando. <laughs> e eu lá assim, gente. E a mulher não deixava, e a mulher nem tava envolvida no acidente, era curiosa. Acabou de sair da caixa, recebeu a aposentadoria dela. E eu falei assim, moça, você nem viu o acidente direito, mas tem que esperar o Samu. <laughs> SAMU chegou, me levou para aquele postinho aqui atrás. Uhum. Não deu nada. Mas, mas ela tava, era preocupada com você, não era nada. nada, curiosa. <laughs> querendo, que, véio, velho depois que não tem nada pra fazer, que é de onde que, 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 sabe, que é útil, não é nada. Aquilo dia <laughs> tá me atrapalhando, eu dou para chegar em casa. Mas é isso, foi atropelado aqui, Em frente aqui, a, a tia. Eli, a, a, Tia Negócio Liana. aqui, porque é, eu, eu, eu fiz uma propaganda assim. <laughs> <Pense> a, caixa, <laughs> a tia a tia, a tia Marcinha. Ah, né? a, tia, a, tia, a tia lá, a tia a da tia cantina. Tia, <laughs> tia Fez o hotel aqui, ó. Mas aí não deu nada, não? Você machucou alguma coisa? Ah, né? eu meio que entortei o dedo, né? Mas depois eu voltou pro lugar de novo. Voltou normal. Tô é. acostumado, lá na Pinha, caí de prédio, ribanceiro, que isso Mas Aquilo ali não era nada pra mim, não. Mas que eu voei longe, voei. A moto moto 150 cinerais ah, gente. Bateu em mim, parecia que era uma, uma XRL. E o cara parou, te deu. Parou, lógico. É. Parou. Você não, porque caiu, né? Aí é, também caiu. <laughs> não, <você> caiu, <laughs> né? Eu tinha que parar. Eu não tinha nem como, Você parou. parou ele, né? Eu parei ele. Nossa, Mas aí é, eu vivi muita coisa nos dois meses que eu morei aqui antes. Não é, não, medo? você foi atropelado, você saiu corrido. O cara foi atrás de você. Buscar o aluguel. <laughs> Uma história, né? Ih, menino, não tá nem. Mas ela foi bem legal na época. E agora você tá aqui de vez, como é que foi? Como que você decidiu voltar pra cá? Como é que foi essa transição em Apim e Patinga? Então, é. Por qual parte? Então eu, eu vim trabalhar, né? Tá caindo aqui, hein, gente? Produção, vem cá, vem. Pode tirar foto, pode vem cá ajudar. Olha, caia que você vai ver como... É assim Só mesmo? dá uma é, é assim mesmo, pode. ir. Você quiser levantar que tá caindo. mais? Não é assim mesmo. Isso. Aí. Então tá só pra continuar tirando foto. O Marcelo, é. o Miguel, o Flaviano, Thiago. É, então tava trabalhando é. lá e aí é tá trabalhando aqui normalmente surgiu a oportunidade de eu vir para Ipatinga, né? Pra profissionalizar um pouco mais, né? Você já queria vir para cá? Já queria vir, até porque eu, eu tava tendo uma visibilidade muito grande aqui em Patinga. Uhum. Então eu tava morando em Apim e tendo que vir três vezes em Patinga fazer publicidade. Já tava fazendo, morando em Apim mesmo. Já tava com parceria com shopping, né? Já tava com parceria com algumas lojas. Então eu tava me vendo ter que vir para Ipatinga três, duas vezes por semana. Uhum. Até que surgiu a oportunidade de eu vir morar, né? Ter uma assistência um pouco melhor, ter uma. Um, um, um... Um, um modo de trabalho um pouco mais profissional e eu vim morar no mais otimizado, né? Da é. então, outra vez você morou aonde? No Cidade Nobre. Então, Cidade Nobre. Ali na, é, na rua Portinari mesmo. Ah, tá. Eu morei ali. É um prédio. E, e aí você veio, você já conhecia, você tá morando com. Como é que é o nome do rapaz? Tá Tô morando, morando com um jornalista, o Felipe. Felipe, você já conhecia ele? Conhecia ele, porque igual eu falei, no morava no A tava vindo muito pra cá. Acabei hum. conhecendo ele nessa correria, né? Ah. Com o Plox, o Plox já tinha me convidado. Pode falar Plox? Pode. Depois eles mandam para nós um. Ah, tá. O Plox <laughs> já tinha me convidado para fazer um programa com eles e tal. Uhum. E então é. Quando eu vi que, que eu estava vindo para cá, ele já tinha me contado que estava sozinho, que um amigo que estava morando com ele tinha saído. Eu fui mandar mensagem para ele e foi na hora. Uhum. E essa vinda para como é que você está vendo essa vinda para a Porque a galera te recebeu aqui, assim, de braços abertos, né? Foi. explodiu. Quem não te conhecia, porque uma boa parte de galera que você falou já tava tendo uma audiência aqui, né? Uhum. Então muita gente já te conhecia. Sim. Mas você vindo morar aqui, o restante passou a te conhecer, né? Como que você tá vendo essa, essa chegada, esse, a forma que a galera tá te recebendo? Cara, é muito louco, velho. Tipo assim, coisa que eu achei que ia demorar um ano para conquistar, a gente tá conquistando com dois meses, né, de trabalho. É muito doido, porque. Ah, vai ser nem explicar. É muito doido porque é eu só trabalho, né? A gente só trabalha, trabalha, foco para as coisas acontecer e o resultado, A gente vê o resultado assim na cara, assim, é muito doido. A galera parando na rua, a galera pede para tirar uma foto. É muito gratificante, velho. Muita loucura, né? Uhum. É, mas é resultado, né? De trabalho. A galera de patinha é muito é, receptiva, muito calorosa mesmo. É a galera aqui tem tá uma mente muito bacana, né? Quando se trata de, de... Da, da arte voltada pra, pro humor, pelo menos o que eu senti. Pelo menos o que eu tô sentindo no, né, via meu direct, via uhum. é, com o público, né? Na rua mesmo. Tá tendo, eu tô tendo um resultado bem bacana. Bem... E você já Como... tinha vivido isso, da galera de parar na rua, assim, lá em, em Apim já era ah, assim? Sim, é. na Linha Pim, sim, na Minha é, sim. Uhum. Na Minha eu já tinha. Uhum. Tem três anos que eu trabalho, né, com a internet. Três anos uhum. que, que tem a pandemia? A pandemia foi 2020. 20? 2020. 21, é, tem dois anos e meio que eu tô trabalhando com a internet e lá em Apinho já tá, já tem, né? Já tava trabalhando. Então lá a galera tá, parava e tal. Uhum. Mas nunca passava disso, né? Desse, desse ambiente. Aí, agora aqui, Nipatinga, tá? Toda vez que eu ah, vou no nossa. shopping, tem uma facinha, <laughs> pelo menos. É muito doido, velho. E, e como é que é isso, velho? Porque, tipo assim, de repente, do nada, você era um cara, trabra, trabalhava normal, era fechado. Começou a fazer vídeo. E a galera começa a te parar na rua, começa. Tipo assim, seus fãs. Uhum. Como que é ter fãs, oh. ga galera, tipo assim, parando na rua, pedindo pra tirar foto? Como é que é? Ah, a ficha não cai, não. Tipo assim, eu não, até hoje eu não sei. Não sei lá, para mim é normal. É, é normal porque não caiu a ficha. Não sei uhum. se você tá me entendendo. Sim. Eu não sei ainda. Ah, é muito doido, tipo assim, ver a galera. É... Apoiando o sonho da gente, né? É muito uhum. doido, velho. É muito louco. É, é o meu sonho, né, velho? É minha vida. E os outros... Alguém parar pra pedir pra tirar uma foto pra falar, eu te sigo. É como se alguém chegasse e falasse, ô, velho, seu sonho tá valendo a pena. Parabéns, continue, sabe? É muito. Uhum. É, é tipo isso. Então é, é muito bom. Eu, eu trabalhava normal, mas eu sempre já tive esse pensamento que um dia eu iria começar, né? Uhum. E né? é isso. E, e pra quem, tipo assim, a pessoa que tá começando, você falou que você tinha dificuldade, você tinha vergonha, você não gravava uhum. porque você tinha vergonha. Muita. O, qual foi o processo que você fez, você, ou você não fez alguma coisa, que te ajudou, tipo assim, a, a perder esse medo, a perder a vergonha? Teve alguma coisa que te ajudou a perder o medo de gravar? Cara, é, eu mesmo me pergunto isso. Como é que eu tive coragem? Porque eu tinha muito medo, velho. Uhum. tinha muito vergonha do que os outros iam falar. E eu falei assim, vê como é que eu consigo. Como é que eu tive coragem? Mas eu não sei. Eu acho que na época quando deu a pandemia, igual eu te falei, todo mundo tava começando a gravar, fazer receitinha, botar cara, então foi uma onda, todo mundo tava em casa, então a galera não. começou, né? Depois foram parando. Então eu só fui na onda. E depois que eu, depois que eu descobri que, na verdade, não é um bicho de sete cabeças. Você pode ser quem você quer, quem você é, na, na é. frente da tela do celular, que. Tá tudo bem, a galera vai comprar a sua ideia, se você se for verídico e se for algo né, real e do bem. Então eu, eu não sei, eu só fui, velho. Só fui. Teve, chegou uma hora que eu falei, ah, foda-se. Comecei e, a gravar. Nesse processo, nesses três anos, já teve algum momento que você falou, ah, velho, isso não vai não vai para frente, não, não vai dar certo, não? Ah, não direto dá, velho. Direto dá vontade de existir. Uhum. Mas eu acho que qualquer em qualquer outra profissão porque quando eu trabalhava em outros em outros, é, trabalhos né eu trabalhei em mercado oficina salário todos eu tive sempre o mesmo pensamento ah quero parar não vou mais eu vou sair do emprego vou tentar outra coisa então acho que todo mundo né que trabalha com todas as áreas sempre vai ter dias que vai ficar ah, não vou querer hum. mas quando se trata do seu sonho né Acho que a gente pensa um pouco diferente. Ah, não tem outra opção. É isso mesmo, né? Uhum. A gente não é perfeito. A gente vai sempre ter essa, essa é, esse relance aí. Mas é continuar que, que vai dar certo. Uhum. É igual você. Você já parou pra pensar em desistir? Várias vezes. E por Várias que não desistiu? Vezes. Na verdade, eu tô aqui porque eu desisti de algumas coisas. <laughs> É sobre isso. Às vezes você entendeu? precisa desistir de algumas coisas, entendeu? Tipo o podcast também, ligado? Tá é. Você então, precisa desistir disso aqui, tá? Se será? É igual aquelas, aquelas figurinhas, né? De. Tipo assim, ah, por mais que você tente, nunca vai dar certo. Já viu? Mas... Já... Falar nisso, a gente tem que falar. Alguém tem que falar pro Wesley, desista. Para com isso enquanto é tempo. Desista. Ninguém, ninguém é amigo dele, né? Nossa Deus. Ah, você tá falando do Schmidt. É! <laughs> Alguém deve falar com o Ash desista. Não tá dando certo. Para com isso, mas diz ele que tá ficando milionário. Hein? Mas na cabeça dele. <laughs> o dinheiro mesmo a gente não vê. Se bem, né, que hoje. É, hoje a gente viu, né? Hoje a gente viu em espécie. Uhum. Teve um vídeo seu, que foi o primeiro que eu vi, na verdade. Eu, eu não. Vamos não... dar de, de pergunta, tá, Ricardo? Tô achando isso aqui muito certo. Eu gostando disso, não. Não, mas nós temos <laughs> que saber da sua, sua vida, hein? Você tem que contar a sua vida. Eu não quero, minha vida que é triste, a minha vida. vida é deprimente. Não, mas... de assunto. É, não, é sobre você, sobre sua trajetória, sobre tudo seu aqui, velho. Tá, ninguém quer saber se de trajetória de pobre, não. Quer gente. sim, não quer, gente? Quer sim, cara? Quer, quer sim, não quer, ó. galera? Não quer? Ah, ah, Viu? Ah, aí, ó. Olha ah, lá. Olha <laughs> a <ó>, menina ali. <laughs> Droga, teve um, um vídeo seu que que bombou. Que Foi minha esposa que me mostrou. Primeiro, primeiro vídeo, eu não não tinha visto, não conhecia. Obrigado por isso. Tá? Aí... Tô aqui por causa de você hoje. Aí ela foi: Ó, oh, menino engraçado tal, gostando de você, pega uma aguinha pra mim, amor. Brincadeira, pega... brincadeira, que é não. Eu não quero, mulher. Ah. Pode trazer, pode trazer. Aí foi foi o vídeo da casa do Anderson. Ah, da aham. festa. Como que surgiu o convite? Como é que rolou é, para você estar tá lá nessa festa? Por lei a é segurança, dei <laughs> dinheiro um, subornei outro. Até chegar lá, entendeu? Até tá lá dentro. E negociei o Wesley, <laughs> que ele era o assessor. <laughs> o Nego... que que é esse negociei Ah, a gente deu um negocinho pra ele. <laughs> Zoeira. O povo crente aqui não riu. <laughs> Ninguém riu dessa piada. Tá vendo? Mas é que foi engraçado. É que eu, pra você que tá aí assistindo, eu sei que você riu. Mas o povo aqui não riu, porque o povo, tudo aqui é evangélico. Tudo aqui. Brincadeira. Fotógrafo não é não. Mas é que. Você é? Qual congregação? Qual congregação que você é? Ah, tá explicado. <laughs> Ainda bem que ninguém ouviu a <laughs> é brincando. É brincando. Inclusive, você tem que ir lá na bola de neve. Véio, tá eu quero muito ir na bola de neve. Você não sabe o quanto eu quero ir. Eu não fui, vou falar a verdade Eu hum. não fui até hoje na bola de neve porque eu tenho medo. Medo é. de quê? Que se eu for, eu vou querer ir toda vez, velho. Certeza. Vai ficar. Meu sonho sempre foi frequentar a neve. Você já, já conhecia? Tinha... Já ouvi falar lá na minha Sempre via culto na internet. Não tem na minha pin hum. nem Caratinga. Só se tem agora, mas não tinha. É, eu sempre vi vídeo no YouTube, velho. Hum. Sempre fui louco com a história. Nossa, eu sou apaixonado com a neve. E tem que ir dois meses. Eu tô assustado que eu nunca fui ainda, mas é porque não. Meu lá, mas eu vou. É. Agora tá tendo... tá tendo célula em Manhoaçu. Manhã Sul é próximo ali também, né? De Caratinga. De Caratinga, né? Mais é. próximo ali. Uhum. É... Mas eu vou lá uma vez, uma hora. Meu vai sonho. Sim, eu tenho... E se eu for, eu Nossa. gostar. Meu Deus do céu. É porque lá eu me identifico mais com a galera, entendeu? É. Galera meio tatuada, meio desviada. Meio, meio desviada. <laughs> brincadeira, gente. Brincadeira. Brincadeira. É porque... Não, brincadeira à parte. Hum. Mas é porque eu frequentava uma igreja na minha cidade eu fui muito... Eu tomei um trauma por conta de... Tipo assim, eu, grava, eu sempre gravei... É, eu gravava na internet, né? E, e, e a galera da minha igreja passou a não gostar. Eu comecei a ter uma visibilidade muito bacana, né? Na cidade. Uhum. E isso começou a incomodar a igreja que eu frequentava. E aí, é, teve umas coisinhas lá. E eu acabei e saí. Isso parece que me traumatizou. Mas eu acho bacana da Bola de Neve. Porque a Bola de Neve, eu... É, claro, né? É uma congregação, né? A gente tá ali pra, pra seriedade, pra adorar a Cristo. Mas eu gosto muito que é, sempre teclam na mesma questão que é amor, né? A bola de neve, ela Aceitação, não. Né? Ela não quer saber do seu exterior. Como Jesus, ah. Jesus não quer saber do seu exterior. Jesus quer saber o que tem aqui, ó. Sim. Jesus quer saber a sua intenção para com o próximo. Uhum. Vamos ser mais um pouco semelhante, igual ele foi? É isso que a galera da bola de neve é, passa pelo que eu sei, pelo que eu estudo, né? Não, é isso mesmo. Eu, eu mesmo comecei a ir na bola de neve, pra você ver. Teve uma época que eu tinha muito cabelo. Não é o caso de hoje. né? Mas eu tinha. É... A época que eu era emo, sabe? Tinha bonezinho, <laughs> fazia chapinha, umas paradas. Não, eu tô contando. Pra que, que eu tô contando? Quê? Enfim. Você conheceu ele nessa enfim, época? Conheceu. Era doida comigo nessa época. Você gostava de Ancha Zero? zero. Eu gostava. Cedo ou tarde, a gente vai sim. Ah, tá. Ah, <laughs> tá. Era emo mesmo. Era. Eu não era do nível de restart. Aí eu não cheguei nesse nível, não. não mas já era um... Um Fresno. Um, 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 um Cine. Fresno. Um Cine também não. não também não. não. <laughs> do Cine. Pior, Pior ainda. ainda. Pior ainda. Não, Nossa. mas um Fresno você já ia. Né? É, já ia ele... O mais longe que eu fui foi antes Zero, eu NX0. acho. É. Ah, mas o NX era o clássico, né? É, véio? porque o Fresno era mais rockzinho, né? É, era um, não era, era um... tão emo assim, não. Apesar é. que era, mas... Era mais de boa, né? O... O... Você chegou aí pro lado do, do Charlie Brown, não, né? Gosta? eu era tipo assim, eu estava tudo. Mas já não era Desde emo, um... né? É, já... Desde um... um rock pesado a uns trem. Vai me dizer que você gosta de House. Não, esse aí. Ah, é. pelo Nada internacional. internacional. <laughs> tá, mas ah, vai. Até é, até sertanejo, tipo assim. Borboleta? Vitor Léo é... gostava. De... Mas o que, que Vitor Léo tem tá a ver com. É porque gostava de tudo, entendeu? Desde o Emo ao. Ao Vitor Léo. Ao Vitor Léo. Ah, tá. mesmo. Enfim. É, mas aí eu, eu tinha o um cabelo grande uhum. e usava muito, só usava boné. E aí eu falava com. Minha mãe me chamava pra ir na igreja. Curtiu de casa? Tá top. Muito bom, velho. Top. É, minha mãe me chamava, ah, você tem que ir na igreja, não sei o quê, não sei o quê. E ao mesmo tempo eu tinha uma banda de pagode também, nada a ver, né? Era Emo tinha uma banda de pagode. <laughs> Aí, é, será que eu Imagina um o menino, um menino com franja, com chapinha cantando <laughs> lá o pagodão. O <laughs> pessoal olhava pro papo e falava, uai, eu tô no show de queira Tem alguma coisa errada aqui. É. Mas aí eu ia, é, minha mãe falava que eu tinha que ir na igreja. Não sei o que, me chamava só que, como eu tinha esse, esse cabelo grande na, na igreja dela, não podia ir de boné. Uhum. Minha irmã já era do Bolo de Neve. Falou, ah, lá, na igreja, você pode ir de boné, você pode ir de bermuda, você pode ir tranquilo. Aí, menino, fui e tô lá só há 11 anos. E bola? E bola? Aqui no Ipatinga tá? Quanto? Já tem mais de 11 anos aqui? Aqui no tem o quê? Tem 14 anos. Caramba, né? velho. Eu tô lá, tem 11 anos. Tenho muita então, vontade, eu vou ir uma hora. É muito massa, cara. Tem uma é galera isso. aqui de Patinga que eu já conhecia, é de lá. Uhum. Inclusive, eu tava gravando semana passada, lá no Horto, fazendo uma pub pra WR. Pode falar WR aqui? <laughs> claro, com certeza. O, o a com, com a gente né? Né? aqui. Uh -huh. ah, Muito papo. massa, né? Véio? A história dele é louca, demais, né? Demais, é, demais. Então, eu tava gravando uma publi pra eles, né, lá no Horto. Aí, tava lá, né, gravando uma publi. Eu fico lá uma hora gravando, né? É uhum. uma mulher, foi lá, me parou, saiu da casa dela. Foi lá no Horto me ver, me dá um abraço. Falou que, né... Falou palavras maravilhosas, me deu um abraço, sabe? Eu senti muito amor nela. Depois ela, me falou, ela falou que era da bola de neve. Eu falei. Tá vendo? Tem que ir, é Deus, me chama. Tá de vendo, neve. Eu. Se eu for, vocês vão me pegar, vocês vão me amarrar de um jeito. Que pra você que tá nessa parada de gravar com o pé da bola de neve, hein? Que eu chegar ali, né? Minha... É o primeiro repouso que eu dei, eu, eu volto de outro li... outra coisa, hein? Eu volto já assim na minha pele com a tatuagem. com a faca. Mas você, você sempre foi. Você, sua família é cristã? Minha família é cristã. É. Só que é católica. Hum. São católicos. Hum. Mas católicos não praticantes. É um pouco afastado, né Um pouco não vai na igreja e tal. Uhum. E eu cresci né, nesse, nesse, nesse meio também. Sempre fui católico. Até que eu decidi uma vez. É, um amigo meu me chamou pra ir na igreja lá da cidade, e, e evangélica. Eu decidi uhum. visitar e, desde que eu fui, cara, eu senti um pouco mais íntimo de Jesus quando eu fui na, nessa igreja evangélica. E, desde então, lá, saí da católica e comecei a frequentar e, e, e ser mais cristão. Uhum. Eu falo, eu sou cristão, mas eu não sou. É, não sou. É, é como se diz. Não sou o evangélico é, praticamente. Eu, eu sou cristão, mas eu não sou perfeito, né, velho? Ah. Eu faço minhas coisas e tal. Mas eu procuro sempre ser. Eu tenho intimidade com Deus. Eu tenho intimidade Deus... com, com Jesus e eu procuro sempre ser melhor a cada dia mais e tentar levar ah. um pouco do, do que ele quer que leve, né? Que é nada mais que, um, que amor, né? Então, desde ah. então, eu só frequento a igreja evangélica porque. Você teve alguma, alguma rejeição, assim, da da sua família, alguma... É, alguém foi contra? Porque no, normalmente, como você falou, tinha toda a tradição, da sua família era toda no meio católico. Uhum. Quando você começou a frequentar a Evangelho, teve não, alguma, teve alguma não. coisa? Não, não teve não. Até porque, igual eu falei, eles não... Mesmo na católica, eles não frequentavam muito, né? Então, uhum. para eles, foi... Né? Eu já chamei minha mãe, já chamei a galera pra ir, né? Mas uhum. a gente vai, né? Tentando em... em... Colocar a galera e calma, que Deus trabalha no miudinho, não hora é que, é que pegar, pega o vai. negócio ali e vai, menina é. Mas eu... É, tem uma igreja lá de Caratinga que eu já fui algumas vezes até com o meu pastor, que é do pastor Elan. Qual? É, como é que é o nome da, da igreja? De... Comunidade Águas Vivas. Ah, tem no Baporanga também. Boporanga. Maravilhosa, velho. Nossa, queria muito... Engraçado, Águas Vivas era muito semelhante com a... Bola de neve. Sim, é a mesma pegada. É, não é? É a mesma pegada. Então. Louvor, palavra. Worship. Worship. Ontem teve workshop, né? É. Antes de ontem. Tá rindo de quê, Essa casa é sua casa. Não... Né? Não é isso? É isso, aí. é isso aí. É. Casa. Mas é muito bom. Você velho. falou que ontem teve o quê? Antes de ontem, acho que teve workshop lá no GV. Workshop? Workshop em Governador Valadares. Workshop de que. Não, teve o, teve o Expo, Expo Agro teve a Cassiane cantando. Cassiane não, menino. É, quem canta? Essa casa sua é sua ca... casa. É o workshop, não é não? Workshop, workshop. É workshop. workshop é o Worship, workshop. Eu tô brincando, eu sou humorista! Era pra fazer isso aqui, ó. Mas por que tá escrito lá embaixo workshop, tá? Não? Não, de depende. Talvez foi um workshop. Workshop é quando alguém vai e passa técnica, ensina alguma coisa. Ah, não. É o mesmo. Workshop. É, mas enfim, teve lá, né? Teve. Esse cantão foi muito bom, velho. É que tá, tá rolando lá, lá em Valadares esse Explo agro. Explo agro. E o que que sua mãe pensa, o que que ela fala dessa sua mudança? Porque moravam vocês dois, né? Morava e minha mãe. E ela... Manda mensagem direto, o que, é que ela fala da sua, da sua vinda pra Ipatinga? Ela te apoiou? Como é que foi? Apoiou, agradeceu. Lógico, te sair e deixar ela sozinha lá é o que ela mais queria. Botou namorada namorado pra dentro de casa. Então tá uma loucura que tem. Morava só eu e ela, né? Uhum. Morava eu, meu irmão e ela. Mas, quer dizer, morava eu, meu irmão, meu pai e minha mãe separaram. Aí eu, meu irmão e minha mãe. Aí meu irmão foi pra Estados Unidos, aí eu e minha mãe. Aí eu fui pipatinga, agora tá só minha mãe. <laughs> Quem será o próximo a sair de casa? <laughs> aí é. Aí a família fez senso. Mas tá... ela agradeceu, pô. Ficava lá só dama... Eu ficava lá todo dia, acordava com ela, com uns gritos, igual eu acordo aqui, dançando e tal. Aí ela, quando eu falei que eu ia pipatinga, deu graças a Deus. Mas, mano, todo dia me pra ver se eu tô vivo. É, né? Entendeu? Mas ela. Mas ela te apoiou, tipo assim. Apoiou. Porque você veio para tentar trabalho, né? Pra, tipo Vim assim, pra, pra... aposentar ela, né? Hum. Então ela apoiou, <laughs> é, com é, certeza. Mano. Com certeza. E <laughs> quais são os seus planos, cara, daqui aqui pra frente? Você tá com shows, stand-up? É. Né? Tô. Teve o, o... o seu primeiro stand-up lá no Parque Panima. Teve, velho. É. Na verdade, o primeiro foi em Caratinga, né? Ah, é verdade, teve de Que você foi, você tá esquecido, fui, né? É verdade, cara. É, é você foi em todos, viado. Foi em verdade. todos. É verdade. Mas parou ah. por aqui. Você não vai mais. For vou sim, sim, mesmo que você não me chame, vou botar tá Meu, Meu segurança ah. ali, meu produtor, não vai deixar você entrar Tá, Você tira o nome de lá, porque é Toré, que na última que liberou o povo. Vai. Hum. Ah, mas, e, e os vídeos? E, e o vídeo que saiu? Hum? Tá, a gente vai deixar você de por enquanto, mas depois que eu ficar com condição de pagar alguém, você sabe. Mas teve eu o primeiro em Caratinga, foi bacana, foi bacana? Foi, cara. E teve o segundo no Parque Panema, foi mas bom? O, foi, foi melhorando. Foi, foi melhorando. Então o primeiro já não foi bacana. Não, é. o primeiro então foi legal. Foi ok. Foi ok. E o terceiro no shopping? Top. Foi melhorando? Sim. Não, não achei sim. confiante esse sim. Não, foi. Eu te falei. Eu te falei, eu te falei no, nos bastidores uh, lá depois. Falou sim. Você falou é. nada. <laughs> foi bom. Ó, falei, ó, aqui a live deu 500 pessoas rachando os bicos. Isso no meu Instagram. Mas eu, eu peguei um print lá e da mulher falou assim, gente, você tá nervoso? É a impressão minha. <laughs> então não foi bacana. Não, foi assim. A, a galera véi, tava reclamando, sabe de quê? Hum. Que eu fiz a live assim, ó. Fiz a live assim dá dar pra ver tudo. Mas aí a galera. Ah, vira o celular, e não sei o que. é. Os outros assim, não, é de graça, já tá bom. É o meu público, é os meus seguidores. É sobre isso. Ah, classe subterrânea. É a classe subterrânea, eles não. Não é fora, não é feita. Mas eu fiz três é, stand-ups. É, e, e o quarto fiz uma abertura, né? Do Matheus Ceará, velho, lá no Espaço Zim Minas. E, aí, véio, como é foi? e foi do caralho, velho. Foi surreal. Eu vi que ele te recebeu lá no camarim. Muito humilde, né? velho. Muito humilde. Um cara que é, é, já era fã, agora é um ídolo para mim, que ele é muito humilde. Eu prezo muito pela humildade. Sabe, eu brinco, eu brinco falo besteira e tal, mas é, é, eu prezo muito pela essência, sabe? Ah. A gente só sobe com as pessoas. A gente só sobe com, com princípios, né? Com Deus e ele é um cara que você vê isso é um cara muito humilde você senta com ele parece parece você não tá sentado do lado de um artista nacional que é o porte dele parece estar tá sentado com, com um amigo velho uhum. ele é muito humilde e me convidou para abrir o show dele e foi maravilhoso vai 800 pessoas lá naquele lugar as pernas tremeu, cagaço na hora <laughs> mas, mas e, deu bom velho foi tranquilo foi foi tranquilo ah, eu vi no dia não pude estar lá mas eu vi um um eu te liguei, liguei pra Ricardo. Falei, Ricardo, onde você tá? Eu tô aqui... Santana é? do Paraíso. Santana do Paraíso. Eu falei assim, interessa. Você volta. <laughs> falei, vem cá me ajudar aqui, velho, que eu acabei de ser convidado pra ir no... no fazer a abertura do Matheus Serraú. Falei, uh, não, eu não sabia, não sei o quê. Nossa, não, se eu, se eu soubesse... Você não ia vir da mesma forma, que já era nove horas da noite, <laughs> ele se, não ia sair. Se minha esposa daqui. me liberasse, será que ela ia liberar? Você não liberou ele, né? Hã? Você tava com ele? De carona com ele? Ah, beleza. E se eu viro um Whindersson num dia de amanhã? Se eu, fosse, se eu fosse famoso, você fala, não, Ricardo, pode ir, eu pago um. Eu vou de, de Rio Doce. Tava tá levando sogros. Vou lembrar disso, tá? Não é que eu tiver na Globo. Deixa eu comer um ah não, Globo aqui, não. não é. Globo, sim. <laughs> Netflix. Hã? Netflix. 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 Multishow. Ah não, Multishow é da Globo, né? Multishow da Globo. Vamos é. tomar um negocinho aqui, né? Vamos comer. Vamos comer, né? Uhum. Aproveitar. E você que tá aí, fica agora com o um comercial. <laughs> Vem cá. Vem aqui. Bora. Aí, ó. Então, a gente tem que comer. <laughs> Bora! É, aproveita nas tomadas, nas costas. Cadê? A câmera tá pegando ela? Tem, aqui, ó, ali? Eli, aqui, ó. Olha é. pra lá, faz comercial enquanto não, a gente come. Bora! Eu te paguei pra fazer a pública. Você não cara. me pagou, não, hein? Vai pagar? Segura aqui rapidinho pra mim. Gente, olha pra cara dela enquanto eu Ricardo <laughs> lá. Você comeu isso aqui, velho? Hum, gostoso. Isso aqui não. É. Muito gostoso. A gente não tem para trocender desse aqui ainda, não? Quem quer? Esse aqui é de onde? Hum? Esse aqui é de onde? Tá com. Tá com uma textura. Diferente? Diferente. Ó, esse aqui é. Me ajuda aí, produção. O que, que é isso? É... Hã? Mix de molho maravilha. pesto. Mix maravilha? Eu já ouvi uns, uns cinco <laughs> nomes diferentes desse. <laughs> Hum. Ó, é geléia de pimenta com creme cheese. Caramba, e molho pesto. muito gostoso! É muito bom Tem essa, essa pimentinha. E olha, geléia de pimenta de cada produto. Tá? Tem no Coelho Não, ainda não. Tem no Garcia? Vom, vamos apelar agora para os supermercados. Aí, Tem na indiana? <laughs> indiana Tem vem onde, vende? gente? Isso aqui. Indiana Gossai? vende de tudo. No açaí? Não é gostoso. Fala, é onde mais tá? Onde o pessoal encontra? Além do, do Instagram, o pessoal encontra de casa produtos. Feirão da carne no Feirão da carne no Ah, esqueci. Isso aqui é, é seus também, né? Não, Esse aqui não. Esse... Achei que era só esse doce. Esse aqui não. Ah, esse aqui não. Não. E, ah, esses aqui é de casa ah, produtos. Tá. Muito gostoso. Top. Voltando no seu stand-up: hum. é, o de Caratinga foi seu primeiro. Né? Foi meu primeiro. É... Foi pra mil e. Tinha quantas pessoas? 1.400? É, acho que era isso mesmo. Tinha muita gente, velho. 1.400 pessoas, tinha eu muita acho. 1.200? Não lembro. É. Lá em Caratinga. Tipo, velho. Véio... Você tinha... tinha 15 minutos, não era? 15. Fez 30, e deixou fez... o cara sem fácil. <laughs> tinha 15. Era assim, era três, né? Era eu de 15, outro de 15 e aí o principal. Eu fiz 30, comi o meu e o do cara. O cara o ficou tempo. bola. É, eu saí vi que tinha um cara assim na escada, ó. Eu falei, ué, o que aconteceu? você é comeu o tempo dele. mas eu falei, puta que pariu, velho. Nossa senhora. Assim, mas eu não, eu não tava vendo tempo. Mas, mas ele acompanha outro artista, tem né, várias oportunidades Ah, fazer... era a minha, minha primeira vez, eu tava no meu direito. É, ui. O... E como que surgiu o convite ali? A galera já te conhecia da organização? Já, porque era lá em Caratinga, né? a região onde eu atuava. E aí eles foi e me convidaram. né? estavam querendo colocar um artista da região para fazer a abertura e me chamaram. Uhum. Era um evento privado da faculdade UNEC. E aí eles me chamaram para estar tá fazendo esse primeiro stand-up lá. E eu fiz, com a cara e a coragem. Geralmente a gente vê né, essas histórias dos humoristas aí fazendo os primeiros shows, sempre para cinco pessoas, uhum. dez no máximo. Eu fiz pra 1.200. De cara, já. De né? cara, e eu consegui, de cara, no meu primeiro, fazer aquele ápice do stand-up, que tem um nome, né? Tem um nome que fala pra quando a, a piada é tão boa que a galera bate palma. Tem um nome pra isso, quando a piada uhum. é tão boa que o povo bate palma. Tem um nome. E eu consegui de primeira, você lembra? Uhum, eu lembro. Eu fiz uma a... piada lá, a galera bateu uhum. o pau. Então foi bem o legal. Foi você fala? Pô, é, não, é uma palavra é, técnica pra isso. Ah, mas eu tá. não sei. Mas foi bem bacana pra, por ser a primeira experiência, né? E aí uhum. depois eu tomei coragem pra fazer os outros. E, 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 e a gente tem uns vídeos, né? E aí, vamos soltar aqueles vídeos? Tem ou não? uns. Nove, velho. Tô... A gente tá prometendo. Ó, eu a gente tem um o primeiro stand-up que foi lá. Uhum. A gente tem um do Parque Panema. Exclui o primeiro. A gente não vai apostar Não, fuder. é a história. E aí, Mas galera? não precisa de mostrar a história. <laughs> Vocês podem ocultar a história. Mas vamos guardar. Um dia a gente solta ele. Uhum. E esse tem. Você joga na nuvem. Deixa lá, né? você na nuvem. Tem um do Parque Panema. Que foi muito massa. Tem. É... Foi... Eu amei do Parque Panema. Foi duas horas, né? Foi. Quase três horas. Quase três horas, né, véio? Ali deu quantas pessoas que você falou? 380, né? 380 pessoas. E detalhe, era o dia mais frio de Ipatinga. Tava quantos graus? 9 graus? 9 graus aquele dia. No Ipatinga? 9 graus. E eu fiquei eu com que... o na sua cara, né? Será <laughs> que eu falei que seu Ricardo, tô mudando pra Ipatinga? Faz muito frio no Ipatinga? Não faz, não. Ele e o Júnior, não faz, não. É, o faz, faz frio, não. Foi eu com uma blusa de frio pro, pro Ipatinga. Na outra semana já é ano, não nevou porque graus. a Frozen não passou. Não, mas, mas sério, frio, não é? Vai. Ipatinga não faz frio. Não, não, não faz frio aqui, patinho. A gente nem tem blusa pra frio. É, te, te Isso, tem... Um... Isso aí que você tá usando é o quê, ô <laughs> Comprou agora? <laughs> Comprou nesse inverno? <laughs> não, uma... Mas é que, velho, eu passei frio, teve uma noite aí. que eu pa... <laughs> O Torelli ri da desgraça! <laughs> Eu acho incrível. Eu a contando, a facilidade as, as, dele eu contando as minhas humilhações que eu passei, ele ri. Em ele ficar compadecido, né, né? Ele ri. Mas teve um dia dessas aí da noite que eu passei um frio, velho. Que foi nas hum. primeiras noites que eu vim, que eu só trouxe uma cobertinha lá, depois fui e busquei outra. Eu passei frio, velho. De verdade. Só Deus. Mas sabe. aqui, acho que foi você que trouxe Operação. o frio, tá? Eu não tem nada, nada a ver com isso, não, Ricardo. Porque nada a ver Eu não lembro de fazer 9 graus de patinga, não. Então, você não tem o, o, o touch da pele, né? Você <laughs> não <laughs> tem o, o sensor, <laughs> só as roupas, eu Não tem nada a ver com isso, não. Eu vim aqui quietinho, humildinho, na humildade. Líder no sua. Veneza, quietinho, bonitinho, ali do lado do Garcia, na Rua Fortaleza. E eu não galera, tenho nada vai aparecer lá na sua porta. Não lá. falei o um número, Rua Fortaleza é gigante. <laughs> é verdade, é grande, é não é, é. é, mas o, o stand-up do Parque Panema é... Tem um, um da galera. Tanto do... do, o, do tem alguém desligando. Tem alguém me ligando nesse momento, né? Você atendeu. <laughs> então, você não tem noção nenhuma tendo. Oi. Boa noite, ele disse da TV. Como é o senhor Ricardo? É, ele mesmo. Persona em contato um referente à Oliveira Pena, me confirma sem a verbal. Vou te falar assim a verbal. É, podcast. Correto, o quando eu disparai, foi desativado, tá tudo bem? Tá, tudo bem. Uhum. É, é apaixonado. O senhor tem previsão da... pra estar tá ativando? É, daqui a uma hora e meia, mais ou menos. Uma hora e meia, tudo jóia, senhor Ricardo. Obrigada, boa noite. Obrigado a você, Você acaba de participar do podcast, tô na mesa, dá um oi pra galera. <laughs> Vamos... Desculpa, não entendi? Você está participando de um podcast, estamos ao vivo, você ligou ao vivo. <laughs> Dá um oi pra galera aí. Você <laughs> tá ao vivo, amor? É verdade, moça, é verdade. Dá um oi pra galera. Seja educado. Oi! Êêêê! <laughs> tá ouvindo aí, ó? Obrigado pela participação, tá? Depois a gente resolve esse B.O. aí, tá? Você <laughs> tá, Jória. Boa noite Boa, tchau. noite. Boa noite. Deus noite. abençoe, Tchauzinho. você e sua família. <laughs> Oh, meu Deus. Coisas Sobre... que acontecem, né? O ah, não senhor... tem paciência nenhuma. igual a Clara. A Clara liga pra mim, eu já vou... 03, 03? Faço... Ah, é? Não, 03 é São Paulo, Curitiba, Fortaleza. O dia inteiro. O dia inteiro. Ainda mais a gente que a pobre que deve. Nossa. Eu Deus. não atendo mais telefone de celular. Não, eu já fui cliente, né? Mas... Quem que é essa mulher que te ligou? É da segurança daqui do prédio. O alarme disparou, entendeu? Achei que era... <laughs> De claro, TV. <laughs> então eu fiz hora com a mulher com que mora aqui. Não, aqui é um prédio. Aqui é um prédio, não é residencial. Mas que mora no Ipatinga? Mora. Ela tá lá na central da, da segurança do alarme. Provavelmente ela vai ver isso aqui. Eu Achei que eu tava conversando com ela lá de São Paulo. Moça, você que eu tô brincando, tá? Eu queria te induzir no, no entretenimento aqui. Coloca. Né? Depois você Fora. vem cá pra você pegar um, um Crocs, Crocs tá? A gente vai fornecer pra você, tá? <laughs> Muda de assunto aí. Stand up, stand-up. Stand, stand, né? stand up do Parque Panema. Ah, é, foi como ótimo. que você escreve? Você tem alguma dinâmica para escrever os textos? Como que ou, ou você coloca o seu dia a dia? Como que você escreve seus textos? Então, é, é, é meu dia a dia, né? O próprio uhum. stand-up, eles chamam contando histórias. É minha história. Nada mais é que naquela humorinha ali. Eu conto as minhas vivências de uma forma um pouco mais morada, né? Uhum. O que eu passo na minha vida pessoal, na minha vida profissional, eu jogo ali pra galera. Até pra introduzir a galera mesmo no meu, no meu cotidiano, de uma forma mais. Eu, eu costumo falar, a gente ri da desgraça, né? Eu conto meus perrengues de uma forma um pouco mais é, engraçada, né? Descontraída. Uhum. E eu só escrevo as pautas, né? No, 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 quando, quando se trata de roteiro, eu não, não, não escrevo muito roteiro, né? Não escrevo muito texto por escrito. Eu escrevo mais as pautas e eu estudo em cima delas, né? Porque pela pauta eu já sei a história que eu vou contar. Uhum. É assim que eu faço. E Parece tem... que tá dando certo, né? A galera tá, tá, tá rindo. Tá dando certo, cara. Tá dando... Teve o agora lá no Parque Panel. Oh, no Parque Pane... no shopping. Teve no shopping agora. É. Uhum. Teve até uma galera que não conseguiu entrar, deu muita gente ler do lado de fora. Sim, velho. É, é... Foi umas 200 pessoas embora, né? Foi. Foi? foi. Era, era pra 100 pessoas, né? E a fila, desde... A gente tava lá organizando os negócios de tarde. Desde de tarde já tinha pessoa esperando lá. Taideira, né, desde, que, desde umas 4 horas da tarde, 3 horas, né? Já tinha Loucura, gente lá né, esperando. Do lado de fora pra um negócio que ia começar, o que foi? Foi às 20 Começou às, às sete? Dezenove. Às dezenove às horas, né? Loucura. E, e, cara, tá fazendo stand-up num shopping. Surreal, né, velho? Surreal. É Imaginava? Igual falei, é igual eu falei no começo do stand-up. Do, do, stand -up, no, do, do podcast, podcast aqui. Eu não. Nunca hum. a ficha. Eu não sei o que, que. Não tem explicação. É igual eu falo pra você, velho. É, é, é Deus, velho. Não tem explicação. Eu sei que é muito é clichê. clichê o artista vir na frente da câmera e falar assim: ah, É Deus. É, é não sei o que é fé mas velho eu não conto com a sorte para mim não existe tem sorte uhum. é, não é sorte é, é, é realmente véio, é clichê mas é realmente o que acontece quando você coloca Deus na frente quando você coloca os, os princípios né de Jesus Cristo na frente né fazendo as coisas com amor fazendo as coisas com com né, com, com bondade assim eu acredito que né? É o que eu fiz, é o que eu faço até hoje. Igual eu falei, Ricardo, eu falo que todo mundo vai. Não tem dinheiro, eu não tenho nada, velho. Eu vim da merda, literalmente. É. Eu falo brincando, rindo, mas realmente eu vim do nada. E, e eu só foco mesmo, cara, em honrar é, o que Deus me fala, sabe? O, o, o que Jesus, o, o que o minha amizade com Ele representa. É. Só, eu só tento honrar isso e o resto, ele parece que ele parece que é, vem é um imã, né? É, é isso mesmo. que acontece. O que tá acontecendo com ele, todo não fica me perguntando as coisas, eu falo, assim, vai, é isso. Não tem outra, não tem outra desculpa. Explicação, é ele, ponto final, hum. não é sorte, não é influência, não é dinheiro, não é dinheiro de maneira alguma. É, é, é Deus mesmo, cara. Se você fugir disso, muito provavelmente vai dar errado, muito provavelmente. E... O Wallace tá aí, né? Bilionário você vai no histórico todo dia, lá tem uma palavra do Senhor, o Salmos fala aqui. Verdade. Mas é isso, velho. É isso. Uhum. É isso. O, o shopping, você já tinha parceria com o shopping antes de vir morar em Patinga? Uhum. Eles já tinham notado a minha, a minha notoriedade. ou oh, notado a minha notoriedade, a gente tenta falar chique, você <laughs> fala errado do mesmo jeito. Tá vendo como é que o pobre é? é Corta essa parte, <laughs> vou falar de novo. <laughs> É, o shopping já tinha notado a minha visibilidade. Não, né? É. Mas... O shopping já tinha me visto. <laughs> isso, mais fácil. <laughs> o shopping já tinha me visto e aí eles me chamaram uma vez pra fazer uma, uma, uma divulgação lá pra eles. Gostaram e me chamaram de novo, gostaram e me chamaram de novo. E aí quando eu mudei pra cá, a gente, né, a gente é, fidelizou isso, né? Agora uhum. eu tô com eles mesmo mas é, eu já trabalhava antes de uhum. vir porque né já uma vez eu fiz um vídeo aí da, vocês lembram da mulher da mãe do Big Brother que falou que Patinho é rola eu fiz um vídeo cagando ela inteira ó <laughs> aí a galera rodou e Patinha aquele vídeo aí eu, inclusive chegou no shopping e me chamou de novo para ir lá porque eu fiz o, o vídeo no estacionamento do shopping uhum. né então viralizou. No shopping, que eles é bem assim, eles é oportunidade, mas não é burro também não. <laughs> mas aí, você fez no TikTok? Ou... Fiz no TikTok uhum. e transferi ele logo depois pro Instagram também, que realizou no Instagram também. Uhum. Então, é, é uma, uma, uma via de mão dupla, né? Eu tô sempre ali, eu gosto muito uhum. do shopping, velho, é um ambiente muito bacana, muito gostoso, ali tem de tudo, né? Uhum. A galera tá indo lá para te procurar, né? Uhum. Tem gente que possa, tipo assim, vim no shopping e não achei o S. É, porque, uai, de onde eu venho, o shop, a gente era assim, era uma viagem, eu sou de uma cidade de 90, quando é que o Shopping, lá no Minhapim, pra você cansar pra gente, quando você fala shopping, você fica assim, ah, você vai no shopping, o povo arruma como se estivesse indo pro bairro de gala. Tá? As mulheres vêm com samanta 19 centímetros, <laughs> os caras vêm de camisa social, as crianças botam a lilica, a repilica, <laughs> e vem todo mundo, entendeu? É desse jeito. Então, eu tô morando aqui agora, pra mim é muito chique eu vou falar, ah, vou comprar uma escova de dente, eu vou no shopping. Vou comprar saco de arroz que tá faltando, eu vou no shopping. Entendeu? Porque pra mim é chique, entendeu? Uhum. O povo aqui de Patinho vai lá pra cortar um cabelo, as mulheres vão num salão, é... Pô, frequenta porque tá no cotidiano. Eu quero introduzir isso no meu cotidiano também, entendeu? Então, tô indo muito pra lá. Uhum. Então, sempre que eu vou lá, tem uma, um ou outro que pede pra eu tirar uma foto, né? Dá um carinho bacana e o povo agora tá nessa. Uhum. Ah, vim no shopping, não achei ele. Mas vão achar. Se tá um blogueiro acessível, é sempre eu. Sempre está lá, né? Nem tanto, Ricardo. Mas <laughs> Quase está, sempre. né? Está. Você chegou também rapidinho, tipo assim, já entrosou com outros influencers. Né, sim. É, você até fez um sítio agora lá em Apim. Do Picapo Amarelo foi ah, o Barnabé. E... Ah, não, é o sítio. Ah, tá. Sim, sim, sim. O sítio que você fez com a galera uhum. que, te, que foi o Penetra. Foi o Penetra. A galera ficou perguntando: aquilo ali foi, foi combinado? que a menina não apareceu. Foi, o que, que rolou ali? Juro. Né? A gente fez um sítio, né? A gente quis fazer, é, fazer um, um é. sítio. Eu aluguei um sítio, chamei alguns blogueiros pra ir, né? Uhum. E fazia bagunça, né? A galera curtiu demais. E, e, e nesse sítio eu não chamei uma, uma pessoa aqui de Paxinga. É, eu esqueci o nome dele. O... Luiz? Luiz? É, Luiz. Desculpa, Luiz. <risos> <risos> eu gosto mais dele, velho. Quase tanto que eu esqueci o nome. Mas, brincadeira. <laughs> <laughs> gosto mais do Luiz, sério mesmo. É porque ele é muito doido. É igual eu. É e a gente mesmo. não chamou ele. Ele apareceu lá do nada, velho. E aí eu fui e, e, e dormi com a porta trancada, de medo. Mas é, a gente fez o sítio, ele apareceu lá, porque um, uma semana eu tinha conhecido ele numa festa é, do, do Glauber, e ele tava lá, e, e ele foi muito doido. De cara já bateu doideira com a doideira, já fiz amizade com ele, já seguimos um ao outro no Instagram, já demos follow um no outro. E aí, na outra semana, eu fiz o sítio ele apareceu lá, não foi convidado? Não foi. Mas ele foi bem-vindo. Ah, apareceu. E logo depois eu fiz o stand-up no shopping. Ele apareceu de tipo peneta de novo. Apareceu e você tipo foi ajudar ele, né, Nito? Tive que registrar aquele momento, tá né? Tá fora. De... <laughs> de... De distúrbio, um, né? De distúrbio. De dele. louqueira, de... loucura. De... Mas foi muito bacana. A gente fez amizade. A galera... Os blogueiros aqui de Patinga são muito receptivos também. A galera, a galera em si, né, velho? A galera é muito massa. Muito bacana mesmo. Só tem a agradecer. Sim, você... Fazendo o trabalho junto com o Elias direto. Elias, né? bacana, doido. Doido demais. Igual uhum. a gente doida. Ele teve lá no sítio com você Teve, fez umas bagunças. Satanara. Tá em Léo Glóis é bacana também. Tá saindo até umas fofocas já suas aí. Já né? aí, já saiu então... duas fofocas pesadonas de a é. é. Gente, não <laughs> fiz nada. Mas é aí que eu vejo que eu tô famoso. É, é aí que você viu. Nossa, é não, sai uma fofoca pesadona, meu tá... no dia do meu stand-up. Fiquei okay, bolado. É. Mas, mas, acontece, mas teve, né? Mas teve uma que foi... Que a menina meio que inventou a parada é, lá, né? Não vou entrar em detalhes, é, mas, é pesadona, né? é. mas... inventou, Inventaram né? Inventaram aí uns trem doido aí. E... Ah, todo dia eles inventam os trem, <laughs> velho. Sei lá, por que, que faz isso? Umas doideiradas é. que dá na... Na, na cabeça, não... né? É, mas eu não... Não gosto de dar palco, não. Mas eu fico meio chateado, né? uhum. Mas é... Ah, a recente, agora, a recente, a última foi. Você se, e eu, eles tinham brigado. É. Tínhamos, eu estava com raiva. Nós estávamos brigado. Mas rolou o um negócio da. da é, fiquei em pegou, casa, né? pegou minha roupa, andou com a passinha pra baixo, fedeu a de CC, que né? ele é gordo e transpira, né? Transpirou a minha cabeça inteira. ai o oh, Thoré, você não riu agora por quê? Uhum, é quando a gente afeta você, né? você não rir, né? da desgraça ali, você ri, entendeu? Mas ele sou todo de CC, que ele é imenso, igual o Toré. Aí ele foi. Ele, ele Oi? É isso? Ele mandou o menino, foi jogar vôlei com ela. Minha camisa nem paguei a camisa 480. 480 reais eu nunca dei tanto dinheiro na camisa. Por quê? Eu, quando eu vi a camisa, eu tinha acabado de chegar lá na loja do cara. Eu falei, veio, amei a camisa, eu vou levar. Ele foi e falou assim: não, tá, vamos levar. E eu, a, pior, a pior coisa do pobre é falar que vai levar antes de perguntar o preço. Eu falei assim: eu vou levar. Ele falou: não, deixa aí no canto. E eu falei assim: não, vou levar, eu quero ela, eu quero ela. Aí assinei, não, notinha e tal, não sei o que. No final, ouve oh, vai, esqueci de perguntar quanto que é, porque eu tava fazendo um trabalho lá, né? Uhum. Falei: qualquer coisa, bato na nota e pega o troco. Aí na hora que ele foi, batendo, não é 480. Eu saí devendo da loja. <laughs> era uma coisa que era pra me ajudar. Atrapalhou, entendeu? E aí ele tá lá, tô pagando a quetrinha ainda. foi lá em casa, pegou ela, sujou ela. Aí eu fiquei bolado com ele. Mas o povo já inventou que a gente brigou, que eu fui na casa dele, eu ele. <laughs> e o povo é desse jeito. Ai, ai. É... Mas que, é um diferencial que não tinha lá em Apim. Eu trabalhava bonitinho em Apim. E, e não tinha esses trem aqui, já tem. Assim. Aqui é. saem uns treinos do nada, assim, sem peça em cabeça. Uhum, do nada, umas paradas. Mas tá bom. Você é, faz, você planeja as coisas? Tipo assim, você queria já fazer stand-up ou alguém te chamou? Agora, daqui pra frente, você planeja os próximos? Você vai planejando as coisas que vão acontecer <laughs> na sua vida? Ou você vai, tipo assim, vamos vivendo e o que for pintando de oportunidade? Cara, eu, eu agarro as oportunidades, o... Ou... Eu, vou, eu faço o meu trabalho ali e, consequentemente, né, o, o retorno ele vem e qualquer oportunidade eu já tô pegando, entendeu querendo saber, é, porque não, não vai passar de novo e eu vou e dou o meu máximo naquele Igual a, a oportunidade do stand-up surgiu, é, eu agarrei, né, surgiu uma oportunidade muito massa, as pessoas abraçando essa ideia, né, você é uma, uma delas, uhum. o Toré que está ali. O Felipe, que tá ali agora também com a gente. A galera, né, se solidarizou nisso aí, nesse sonho junto comigo. E eu peguei a oportunidade e tô indo. Eu quero, eu quero é, honrar né, esse, esse apoio que a galera tá me dando da, da melhor maneira possível. E se der bom, bacana, né? E parece que tá dando, né? Uhum. E aí a gente tá, né, já fizemos quatro. E a gente só tem de fazer mais. Já tem alguns ainda para fazer. E a galera de rapim tá cobrando um lá, né? Tá, véio. É tipo, sei próximo. lá, foi pra Ipatinga, já fez É, dois lives. Já foi, já foi dois, já foi quatro aqui já, <laughs> não foi três, né? Um em Caratinga. Foi é. três aqui, um encaratinga nenhum em Apim. Mas é uma coisa que eu achava que isso dá pra só pegar uma caixinha de som, um microfone e falar fazer o povo rima, né? Isso. Você sabe como é que é, né? É muita coisa. É muito doido, velho. Tem muita coisa por trás. Então hum. lá no Iapim eu não tinha feito até então, por causa disso, porque eu não tive esse apoio, né? Uhum. Agora aqui eu tô tendo, né? Então eu tô tendo essa oportunidade de levar pra lá também. E o próximo eu já falei, quero que seja lá em Iapim. A gente tava marcando, né? Pra no fim de julho, começo de agosto, fazer lá. Mas será que dá, o Toré, pra levar? No fim de julho, começo de agosto? Não. Tá falando isso só porque tá aqui gravando ou depois você vai. Ó, <laughs> depois você fala que não vai dar. <laughs> vai... Não manda, vai. dar. Não, vamos. Eu... Então, vamos agora. Bora. <laughs> não, mas a gente vai tentar, né, Ricardo? Julho, vamos tentar? Sim, com certeza, vai rolar. Sim, de julho, comer de tem que fazer. Sim. Tem que fazer. Senão, até porque... A galera senão... lá merece, né? Sua, sua é, merece também, porque senão eles vão... Quando andar na rua, vão ser Mas Você merece. Merece. Teve, teve uma coisa é, nesse stand-up do shopping. Algumas pessoas não conseguiram entrar e tal. Aí, a gente foi lá fora... E coitada, a menina do shopping tava sofrendo com algumas pessoas lá que estavam reclamando, que não conseguiram entrar e tal. É, mas teve um, um, um casal que a gente ficou trocando ideia lá, a gente até. É, eu até falei com eles: ó, os próximos a gente já, já vai tentar conseguir já convite para vocês, ficaram de fora e tal. Mas aí ela falou um negócio que que me marcou, e eu, eu até te falei depois lá no lá no camarim: que foi. que Ela falou: ó, eu vim aqui. É, nesse stand-up, eu não sou de aparecer na internet, eu não sou muito de, de, de internet assim, mas eu vim aqui porque é, as palavras que o Wes que o fala, eu sinto Deus no que ele fala, eu sinto Deus em tudo que ele faz e tal. Ela me parou hoje, não foi, Felipe? Foi que a mulher, ela, é. ela parou hoje, tá uhum. vendo, Felipe? Ela falou a mesma coisa aí. É. E, aí, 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 tipo assim, isso é uma coisa que marca a gente, assim. A maneira que ela falou, tipo assim, foi muito sincera. ela mostrou que que ela sentia tocada mesmo, né? apesar, tipo assim, você faz graça e tal, só que ela falou que ela foi tocada, sentiu, né, uhum. Deus em você no que você fala. O que que você quer passar assim? Qual que é? o que, que você quer passar para as pessoas quando você faz o, o seu stand up, quando você faz graça ali, você acorda já fazendo uma graça. O que que você quer passar para as pessoas além do Acharam engraçado. Então, cara, quando você me contou que ela tinha dado esse depoimento, eu falei assim: nossa, graças a Deus, o, o, o que eu queria levar, eu levei, né? O uhum. meu intuito, é, eu acordei e eu consegui cumprir o que eu queria, né? Hum. Porque é, se trata disso, o Ricardo, eu quero muito levar com o meu humor é, uma palavra ali escondidinha de Jesus, porque a gente sabe que hoje em dia, quando é, ainda mais pra gente jovem, quando você fala. É, em nome de Jesus quando você vai falar da palavra dos ensinamentos dele muita gente acha isso algo muito careta né Tem pessoas que pensam assim uhum. né então com humor o é, humor ele remete à intimidade O humor ele remete é, é alegria né ele dá ele atinge aquele a parte do cérebro ali que é que é o como você fala quando você fala, é córtex que você vai dar prazer né O humor ele te dá prazer faz uhum. você rir né então eu quero levar com esse prazer um pouquinho da palavra de Deus, é, porque é por causa dele que eu tô aqui. Então, quando você me contou, eu fiquei assim, nossa, velho, que massa, eu acordo todo dia, Ricardo, é, faço meu devocional, peço a Deus, falo assim, meu Deus do céu, pelo menos uma pessoa eu quero hoje tocar com o meu humor. Uhum. Eu quero que sinta você, né? Porque o meu humor, ele é um humor um pouco ácido, é um humor um pouco é, voltado para um humor crítico, né? Então é um bom meio que você tem que pisar em ovos, mas mesmo nesse humor eu quero levar pra galera é, o intuito da, da palavra em algum momento, né? Não sendo direto, mas indiretamente, que é o que eu faço. Uhum. Né? E isso, tipo assim, pessoas te mandam mensagem falando? Mandam. É... Eu, eu sinto que eu cumpro isso de alguma forma, sabe? Uhum. É para porque... receber alguma mensagem assim que te tocou, assim, que falou, pô... Muitas, muitas, muitas mensagens. Sabe, Deus tá sendo muito bom comigo. Ele tá fil filtrando muito, sabe, meu direct. Uhum. Não, é muito difícil aparecer um hater. Só aparece pessoas boas. E, pra mim, isso é, é, é sinal que eu tô no caminho certo. Que eu tô atingindo as pessoas certas. Que eu estou é, chegando até as pessoas certas, né? Uhum. Eu, é, o intuito é esse. É isso que eu quero. Nossa. Quando eu não poder mais fazer isso, não quero só fazer humor, não, velho. Não quero só, Não, uhum. não quero... Ser diferente nesse quesito. Sim. E, e a, a, o humor, é, ele vai muito além disso, né? Porque eu vejo. Eu gosto muito de assistir stand-ups e gosto muito dessa área. E vejo muitos comentários, assim, às vezes, em vídeos do YouTube. Pessoas falando, poxa, eu é, você me ajudou a sair da depressão. Uhum. Ou é, eu não conseguia rir, eu perdi alguém, e agora é isso que tá me fazendo... Ficar feliz de novo, uhum. né? Sim, eu vejo muita gente falando isso. É, porque é, eu eu passei por isso. Eu, igual comecei, eu comecei no começo do stand-up falando, que eu vivi aqui no horto, mas é uhum. verdade, eu, eu tive depressão infantil, né? Eles falam que é. PP. Esqueci o nome. Mas eu tive, né? Depressão infantil por conta de. Né, de... De, de algumas coisas pessoais, então eu fui uma criança muito, eu tenho a minha, minha infância eu nem gosto da minha infância, quando os outros falam ah, como é que foi sua infância? Uhum. Não tenho muita lembrança boa, minha infância foi uma merda, eu odiei minha infância minha adolescência muito conturbada e isso mudou a partir do momento que eu tive intimidade a mais com Jesus, foi uhum. ele que me tirou disso, foi ele que me fez enxergar a vida com um pouco mais de alegria, com, com aquele olhar de amor mesmo, sabe? Então uhum. nada mais justo que honrar isso que é o que eu faço. Eu levo o meu humor, mas sempre com o pé lia, entendeu? Sim. Porque eu isso melhora isso. pra você também, né? Lógico, Além das todos pessoas... os dias. Todos os dias. E quando eu recebo a mensagem, ah, você tá me tirando depressão velho, eu fico, porra, valeu, Jesus, tá fazendo com a pessoa que fez comigo. É, é, é sobre isso. E é isso que eu quero fazer. É, ele, ele, ele me fez uma promessa e, e quando é, acontecer, eu quero honrar isso da melhor maneira, levando... O, o, a palavra dele cada vez mais e mais. Uhum. Se não for com ele, eu não quero nada. Se a partir de amanhã ele falar assim, para de fazer humor, eu paro, na hora. Não tô aqui por dinheiro, não tô aqui por isso aqui, pra mim, não, não interessa, sabe? É por ele mesmo. Eu brinco, eu falo meus, meus palavrões necessários, minhas uhum. coisas, mas é ele, é por causa dele só. Nossa, cara. Você fala assim, sai dessa mesa que agora eu, eu agora. Vou lá pra assembleia. <laughs> Mas, é, Mas você tem seu propósito, né? É, eu tenho o meu propósito. Eu tô aqui pelo meu propósito. Uhum. Não, não pela fama nem nada. Show. Quais são os seus planos daqui pra frente? Ficar rico. <laughs> Depois da palestra. <laughs> é tu com Jesus. É tu com Jesus. É ficar, tudo com Jesus. <laughs> ficar rico. <laughs> Brincadeira. Cara, meu propósito é, é, é ter uma notoriedade. Notoriedade. E... Notoriedade. Notoriedade em nível nacional. Aham. Uhum quero muito mesmo ter uma notoriedade no nível nacional, sabe? É, tanto que o meu humor, é, é, claro, né? Por exemplo, eu tenho uma estratégia para isso acontecer. Por exemplo, vim para Ipatinga agora, então eu vou trabalhar o quê? o humor regional para quê? Para me fidelizar os meus Ipatinga. seguidores daqui. Uhum. Tendo isso é o que eu fiz em Ipatinga, em Ipatinga, né? Tendo isso eu já vou expandir esse humor, vou jogar humor mais para nível nacional, né? Uhum. E é isso que eu faço. Estou fazendo isso em Ipatinga na hora que a gente conseguir uma galera aqui. A gente vai para um lugar um pouco maior vamos fazer isso crescer cada vez mais mais vamos pegar a leste vamos pegar o estado depois o nacional para cumprir esse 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 chamado que quando uhum. eu atingir esse nível nacional é uma coisa bem bacana vai acontecer eu vou mudar bem o não mudar o meu estilo de humor, mas é é nah. quer ver o que vai acontecer confira. mas seu amigo <laughs> me seguir confira cenas dos próximos confira capítulo. cenas vai é, ter um vai ah, tem muitos planos, velho. Já dizia é, o, o, o coach da internet. Não conte seu próprio, não conte seu próximo passo para as pessoas. Vai virar coach agora também? Não, é só vir na internet. Ah, tá. Mas é isso. Tem um cê, plano cê... muito bacana daqui daqui para frente. Você tá com uma agenda aí de shows, né, cara? Tô, velho. Tô. Acho que a gente fechou, a gente fechou uma turnezinha aí, uma né? Turnê, né? De 10 shows. Conta pra gente aí o que, então, que quais são os próximos aí. que, que a, então, galera... a gente vai abrir alguns shows aí, né? Hum. Tem até com a Colinha aqui, a que colinha, é... né? são os lugares onde a gente vai estar tá apresentando. Hum. É, e a gente conseguiu aí é, fechar, fazer uma parceria bem bacana com esses shows. Em breve, mais informações sobre isso. A gente tá, tá, tá entrando junto com a produção aí, né? Eu não sei dizer muito bem, né, Felipe? A gente vai fazer umas, uma parada bem legal. A gente fechou um turnê uhum. de, de uns... 10 shows, 9 shows. Que ó, dia 16 de julho eu vou estar tá em empatinho aqui no, no auditório da Fiemg. FIENG. FIENG. Vou estar tá lá na Fieng. Vai lá, gente. Dia 16 de julho. No dia 5 de agosto, eu vou estar. Tem tá no... horário aí também dos shows ou não? 16 de julho não tem, não, né, Felipe? Mas a gente vai estar tá atualizando esse jogo. Dá pro lado pra graficar. Uhum. Uhum. Negócio, mas vou estar bem divulgando para não dar merda. É. Para meter pelo menos as cinco pessoas ali rindo na minha cara. 16 de julho vai ter lá na Fingue, aqui em Patinga. 5 de agosto vai ter no auditório do, col do Colégio Genoma, tá? Lá em GV, para os ricos. Zenoma é particular, né? Misericórdia. <laughs> mas é, vai ser aberto ao público, tá? Dia 6 de agosto. 7 de agosto eu vou estar lá no é, Teatro Fundação Cultural, Carlos Dumont de Andrade, em Itabira. Dia 24 de setembro, eu vou estar aqui no, no Minas, tá? E vai desligar no Centro Cultural. Dia 27, eu vou estar lá no Genoma também, em GV, tá? Lá no Auditório do Colégio. Dia 28 de outubro, eu vou estar em Telflotone, no Auditório Expo Minas. Dia 29 de outubro, eu vou estar no Auditório Fieng também, daí para Fieng. E dia 30 de outubro, a gente vai estar tá também no Centro Cultural do Monde, Carros do Monde de Ondragem, Tabida, também novamente. A gente que vai... isso, cara, que agenda é uma essa, velho? Agenda véio? bacana, né, oh. velho? Agenda doida, né? Muitos shows, graças a Deus. Top Graças demais. a Deus. Vamos deixar na descrição aqui para galera também. Vamos se quiser, deixar? Se quiser Fechou. Vamos tá? colocar aí, mas é, para mais detalhes, a gente vai estar tá passando no meu Instagram também. Vou estar tá lá, colocando na agenda também lá no, uh -huh. no feed. Vou estar tá falando nos stories. Opa. Então vai ter aí, quem quiser acompanhar, vai ter aí essa. Essa, essa turnê aí pra gente. Cara, chegou uma pergunta aqui, ó. Pra gente finalizar. Chegou uma pergunta aqui, ó. Hum. Se você fosse prefeito de Inhapim, o que que você mudaria? O rasga-saco. <laughs> Se eu fosse prefeito da minha cidade, a primeira coisa que eu faria é asfaltar o rasga-saco. Pelo amor de Deus, Marcinho. É o prefeito de lá, Marcinho. Falar nessa é um né? prefeito. Aqui, porra. Um dos melhores que Inhapim já teve. Cara, massa, velho. O oh. rasga-saco. Mas pelo amor de Deus, Marcinho, asfalto rasga saco. <laughs> Nhapim inteiro já foi asfaltado. A gente não quer nem luz de LED, que você já colocou luz de LED no Nhapim mas... Sinal, né, Chico? Sinal, botei. É. Marcinho tá mais mas... Coloca pelo menos o asfalto, asfalto que os as broquetes. As mulheres não aguenta mais descer pra frente do ano com salto 15, agarrando aqueles broquetes. A Marcinho, pelo amor de Deus. Mas se eu fosse o prefeito, eu ia asfaltar a rasga saco primeiro. Rasga coisa. saco ia ficar um brinco. Ia né? ficar, Mara, não, não, só o asfalto tá bom, você não aguenta mais. Mas eu ia fazer isso. Massa, cara. E por último, pra gente finalizar, hum. quem que é o S fora do Instagram? Quem que é. Como que você se define? Louco, psicopata. <laughs> eu, antes de dormir, eu coloco o fone no meu ouvido, coloco uma música no Bluetooth e fico que eu tô cantando pra plateia. <laughs> e fico pulando dentro do quarto assim. é a pessoa normal faz isso? Não. Sou louco mas cara, o Wesley é um cara Wesley, né, quem que é o Wesley Wesley, né, ah quem o que é é um cara, cara sonhador aí que tá tentando a vida aí na arte e só sonhando, né e quanto que você acredita no seu sonho, cara? quanto? 100%, quanto 100% 100% é, já deu certo, né é, já é uma já deu certo já vai dar certo, ó, oh, é, pensei é. que ela ia fazer assim é isso aí, ela fez assim, ó Pra arrumar o cabelo. <laughs> Droga. Não sei que meu couro estava bom aqui. <laughs> Mas acredito demais, velho. Vai dar muito certo, velho. Vai dar muito certo. Já tá dando. Eu também acredito, cara. Acredito em você. Você acredita que eu acredito em você? Não. <laughs> acredito porque ele tá no meio. Se não acreditar, <laughs> ele ia ver tem que Tem que acreditar. Mas acredito, já deu certo, velho. Já deu cara. certo. Show demais. Estamos chegando no final do nosso episódio. Alguém tem alguma pergunta aqui? Não quer fazer alguma pergunta? Foi interessante pra ninguém, então. Então né? <laughs> tá, faz uma pergunta, então, garota. Não, eu quero uma pergunta tudo. agora. Eu quero uma pergunta do auditório, da plateia. <laughs> faz uma pergunta. Então deixa eu fazer uma pergunta pra você. Que dia que você vai me chamar pra ir lá na reciclagem? Eu quero ir nas melhor. duas. Quanto mais, melhor. Então tá bom. Então. Ela tomou um café, comer um pão. Não gosto de café. Não há. Ah, pão com salame, de... salame, então. Pão ah, Melhor, pão com bolonha. <laughs> então. É isso, galera. Nós estamos chegando ao final do nosso episódio com o S. Cara, obrigado por você estar aqui. Nada. Vou pedir você falar agora. <laughs> Vou cuspir seu microfone inteiro. Mas obrigado demais por você estar aqui, tá? Obrigado, é você. Prazer te receber aqui. As portas estão sempre abertas. Quando você precisar não tava não, não aberta hoje, tá eu tive tava... que pedir a senha para entrar, vai estar tá aberta. E disparou, ali. né? Inclusive o alarme ligou aqui. Não, não ligou. Tá vendo? Mas top demais. Cara, todo sucesso para você, assim, Dolph, A gente já conversou, já falei com você, com Ranovo, com Toreca, a galera. A gente acredita demais no seu sucesso. É um cara, assim, excelente, excepcional, um cara humilde. <risos> <risos> a gente tentou falar sério aqui, <risos> mas <risos> Eu falando com o meu assim, peraí, volta vai lá, se recompõe fala, volta a me elogiar tá, mas assim todo sucesso mesmo, de verdade você é um cara assim, pé no chão humilde, cabeça boa assim, mantém essa linha, a forma que você é não muda a sua essência, que eu tenho certeza que você vai longe, cara, de valeu, verdade valeu, velho, obrigado, amém, amém, em nome de, de, de Jesus verdade. é isso aí valeu, obrigado, obrigado a todo mundo aí valeu todo mundo por estar aí até mais tarde você <laughs> é, não é tem mesmo. escolha né você tá aí porque <laughs> tá aqui é. mas o resto todo mundo obrigado <laughs> <laughs> obrigado obrigado é mesmo. isso aí galera nós estamos chegando ao final quero agradecer aqui mais uma vez os nossos patrocinadores a Croct, que está aqui com a gente galera falei com vocês ó procura Croct no supermercado se não tem supermercado perto de você aí fala pro dono dono da mercearia para levar Croct. eu procura no mais próximo de você. Porque não pode faltar no café da tarde, não pode faltar. É, ó, tem aqui, ó, bolinha de queijo. Tem o escaldado, tem biscoito de polvilho, tem o papa ovo. Procura, tem certeza que você vai gostar. Que, todo mundo conhece, todo mundo conhece Croft. É, é fábrica da nossa região aqui, então procura, tem certeza você não vai se arrepender. E de casa produtos já tá ali, né? É. é. Provando já, degustando já o, Muito o, gostoso, o, o presente ali. E, galera, de casa, produtos além de cookies também. Tem geleias, aquela geleia de pimenta não falta no churrasco em uhum. casa, né? Nossa, top demais. Geleinha acima da, daquela picanha. É, também, com quem que mais que a gente come a, a geleia? Com, com coxinha, verdade, fica bom é, é, é. demais. Quem come coxinha? Ali, ó. Muito estranho, Oh, mas aqui é que eu, eu tava colocando geléia de pimenta em tudo. Tava mas colocando é na bom, comida, né? no pão de alho. No assim, abacaxi, né? Abacaxi com pimenta. É melhor. E sim, com churrasco, no churrasco, mas a de pimenta também, não hum. muito top. E, além disso, também tem granola, geléia de morango, geléia de amora. Tem sem açúcar também, não tem? Geléia sem açúcar, pra você que tá fazendo dieta, eu tava precisando, na verdade, era comer era essa. essa. Todo mundo. Com redução isso. de açúcar. Isso. Mas ninguém tem coragem de falar, né? Né? Mas é, a gente sabe, a gente fala, né? Então... Se você não tinha amigo na sua época de emo, hoje você tem, tá? <laughs> Galera, Bora fazer na uma cara. dieta aí. <laughs> e granola sem açúcar também. Então, pessoal, Instagram aí, só chamar lá no direct do de casa produtos. Fazer seu pedido. Tem, um, tem todas as opções não tem pra, pra mandar pra galera lá que chama no direct, tem um, um cardápio direitinho, então chama lá, procura segue o perfil deles aí sempre tem novidade, sempre tem coisa nova é, chegando lá no de casa produtos beleza galera, quero pedir para vocês mais uma vez, a gente tem você, você também, até hoje você não lançou seu canal no youtube né não sei já tá pronto? tá então fala aí Eu pra comendo, galera tô comendo Ricardo <laughs> Já encerrou, né? Achei que tava de boba no começo. Enquanto eu tô falando aqui, você tá aqui comigo. Vai lançar quinta. Quinta-feira? Uhum, Sim. Tem que lançar o seu canal. Amanhã também. já tem. Então, Fechou? Então. Sexta-feira. Então tá. Mas, é... galera, se inscrevam aí no canal. Deixa aquele like. Ativa o sininho de notificação. Ativa o sininho de notificação. Aquele papo todo que vocês já estão ligados. Mas isso ajuda a gente, tá? Quando você ativa o sininho, vai chegar a notificação que tem um episódio novo e tal e tal. E deixa no comentário aí é, sugestão de pessoas pra gente trazer, pra gente entrevistar aqui. Beleza, galera? Chegando ao final. Valeu. Aquele abraço. Valeu. Nós.